Esse rapaz é da família dona do Copacabana Palace, diziam. As pessoas me apresentavam assim e as portas iam se abrindo. Hello to everyone. Eu acho que o Jorge Guilherme é uma espécie de talismã de toda uma época do Rio de Janeiro, do Brasil, onde as pessoas andavam de luva, de chapéu. É outra época. Ainda temos bastante caviar. Jorge, heure d'apprendre l'allemand. Pourquoi? Nossa família não pode depender jamais do suprimento de eletricidade do inimigo. Papai nunca pensava em mulher, a não ser quando estava respirando. Se ela não topar, mandei trazer a champanhe de volta. A bandeja de prata... bandeja de prata pode ficar de presente. O dono daqui era um milionário e gastou tudo que tinha, até o último centavo. Mas vou te falar um negócio. Ele comeu todo mundo. Se a lenda parecia maior do que a realidade, era eu quem deveria desmentir? With you, a sweet rendezvous, a place to share with you that makes me blue. I want to dance, to sway and fly. Se a vida é mesmo uma viagem, o importante é viajar de primeira classe.